do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galerinha, voltamos com a nossa série de Silent Hill 2. Hoje então, nós estávamos aqui no hotel, no último episódio, e pra quem não viu aí, pode acompanhar a série aí, que tá ficando bem bacana. Estamos aqui no hotel, vou voltar lá por fora mesmo, onde é que eu tava do outro lado. Quero agradecer a todo mundo que tá assistindo a série, dando seu like, tá aí dando aqueles elogios bem legal aí, que é bom aí pra incentivar a gente. É difícil às vezes fazer gameplays de jogos um pouco mais antigos, assim, jogos não tão tops, né, que não tá no mainstream. Mas é um tipo de jogo que eu acho que é bom trazer pro canal aí pra mostrar pra galera que tem vários jogos legais que vocês não podem não conhecer. Vamos ver, eu tinha pego uma chave aí, deixa eu ver qual é a chave que eu tinha pego. Aí, Corridor K. The West Side. Vamos ver então onde é que tá o West Side aí. Qual dos dois é, se não tava no lugar certo. Aí, eu não tô dentro do lugar, é óbvio. Mas se eu voltei ali, deve ser lá mesmo. Lá no cantinho onde é que tinha e eu viajei e vim aqui fora. Lembrando aí, deixa seu like, sua sugestão, curte o vídeo, compartilha, se inscreve no canal aí que em breve eu vou estar trazendo mais vídeos. E em breve aí tá começando uma série muito massa aí, entre dois canais aí, eu e mais um amigo. Vamos fazer uma série bem bacana aí pra vocês, vocês vão curtir. Vai ser uma série vista de dois ângulos diferentes, a mesma partida. Beleza, acho que aqui onde é que eu tenho que ir, eu tenho que subir lá em cima, se não me engano, e ir lá no cantinho. Onde é que tem a chave? Western, belezinha, vamos ver se... Woodside, onde está trancadinho, acho que é lá no canto do jardim, vamos ver. Vamos lá, jogo terrorístico. Aí, cheguei no jardim. Foi rápido. Viu como eu sabia onde era? Ixi, tem monstro por aqui. Vem, monstro, vem, vem brincar, cabelão, vem. Vem, monstrinho, vem. Não tô achando ele. Não abre esse portão, hein? Cadê você, monstrinho? Vem, vem, pabelão, vem. Ah, tô na piscina lá, ó, de banda. Deixa lá. Eita! Toma, aí, ó. Ah, te peguei na bordinha. Eita! Corre, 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 corre! Ixi, agora abriu a porta das esperanças. Achei que o bicho não ia me pegar, hein? E agora? Vem aí, vem. Vem que eu tenho medo de vocês, ó. Um por um. Au! Ixi, corre, corre! Quase morri aí. Tá, deixa eu usar o meu item de cura. Beleza. Usar outro. Ixi, ainda tá. Vamos lá. Só foi por pouco, hein, galera. Olha o carrinho de bebê. Aqui tem um item, ó. Pega o item, pega o item. Corre desses malditos. Fiquei tomando ali uns golpes. Sai, sai. Dá a volta por trás da academia, não consigo dar a volta aí. Deu pra vocês. Deixa aí esses monstros aí. Vamos ver o que eu peguei de item. Aí um Coin Snake. Beleza. Vamos ver o que mais tem aqui.
tem mais a piscininha, ó. Será que não tem item ali também? Acho que não. Ah, agora consegui ir pro outro lado aqui do mapa. Acho que é aqui que eu não fui ainda. Belezinha. Vamos para cá. Não, aqui foi onde é que eu vim. Então vamos voltar. Pra lá eu fui, então tem outro trilho pra cá. Ixi, já vem de cara aí. Não, sem esse bagulho na minha cara aí. Dorme. Eita. Eita, tão forte os bichos agora. Não, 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 não. Sai daqui. Agora que eu peguei a pistola, mas eu não vou usar ela pra não desperdiçar a bala. Depois tem alguns chefes bem difíceis. Toma. Eita. Pronto, foi. Acabou o barulho, acabou a bagunça. Vamos lá, vamos ver o que, que tem aqui. Vamos ver o que tem nessa portinhola. Caixinha. Eita. Ixi, tem um corpo aqui pelo jeito. É, tem um corpo na geladeira aí. Escondidaço. Eita, olha o cofrinho do garoto. Fala, Godinis. Tá ruim de estômago? Eita, lelê. What happened to you, man? Não foi eu. Eu não fiz isso. Fez o quê? Eu não fiz nada. Eu juro. Ele estava assim quando eu encontrei ela. Meu nome é James. James Sunderland. Eddie. Quem é esse garoto morto na cozinha? Eu não fiz isso. Eu juro que eu não matei ninguém. You're not friends with that. Você não é amigo daquele vermelho com a pirâmide, não? Coisa com pirâmide vermelha? Eu não sei do que você está falando, honestamente. Mas eu vi alguns monstros estranhos. Eles me assustaram, no inferno, então eu corri para cá. Bem, eu acho que esse lugar não é, safe de qualquer maneira. O que aconteceu aqui? Estou falando. Eu não sei. Eu não sou dessa cidade. Eu somente. Você também é. Algo nos trouxe para cá. Não? Trouxe você para cá, certo? Você pode dizer isso. Bem, de qualquer maneira, isso é. Acho que é melhor você dar fora daqui o mais breve possível. Sim, certo. E você? Eu vou deixar assim que eu estiver pronto aqui. Eddie, tenha cuidado. James, você seja cuidadoso também. Bom, achamos o Gordines ali. Ele também tá perdido na cidade. Também foi trazido por alguma outra coisa. Handgun bullet. It's obvious. It's not open. É o tiozinho na cozinha ali. Vamos adiante. Aqui tem portinha, não. Vamos ver se achamos a saída do hotel. Ixi. Maldito! Ah, nunca! Toma! Toma! Dorme! Dorme! Belezinha! Foi, maldito!
ver de onde eu vim, que eu não tenho certeza. Daqui eu não vinha. Eu vim do jardim, que é ali. Então vamos subir o resto do corredor, depois eu vou pra lá. Engate a ré e vamos lá. Portinha fechadinha, tudo trancado. No friends, no more room. Aqui. Ver se eu acho um item. Ixi, mais monstro aqui. Não! Ah! Não me joga essa porcaria na cara, louco! Toma! Eita! Eita! Foi. Mais bala aqui pra nós, ó. Isso tá ficando interessante. Mais bala é preciso, eu tô deixando as balas pra mais adiante, que o jogo vai ficar bem mais difícil depois. E se você gasta as balas logo no início, assim, fica complicadíssimo. E eu quero acabar o jogo aí sem me bater muito, né, galera? Consegui resolver o problema dos vídeos aí, eu vou gravar um vídeo até mostrando como faz. Realmente, como esse jogo é bem antigo, ele não suporta multiprocessadores. Então se você tem um quad-core, um dual-core, tem que desativar os processadores pra ele, deixar ele usando somente um. Ó, destranquei uma porta aqui. O jogo não vai ficar lento porque ele é um jogo antigaço, né? Mas, o problema é que ele buga. Ó, destranquei a porta, essa porta ali eu já fui. Uhum. Ixi. Não gosto desse barulho. Vamos subir lá, ver o que que tem naquelas outras salas. Que eu ainda não fui. Mas de novo, monstro. Agora eu vou deixar ele pra trás. Sai daí, sai daí. Ixi, ixi, escudeu o filho. Sai, sai, sai. Tá, peraí, aqui tem alguma coisa? Não. Pra lá, vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos ver o que tem aqui. Eu peguei um coin, né? Deixa eu ver que eu peguei só aquele coin lá. No... Não vai entrar no menu, é? Então tá, entrou. Peguei esse aqui, ó. Ah, tá, lembrei, ó. Eu peguei esse item aqui. Que acho que eu jogo lá, né, que tem aquela lixeira. Vamos ver se eu consigo fazer essa mão aí. Onde é que tá a lixeira? Lixeirinha, lixeirinha, ali. Então tô no caminho certo. Tava lembrando. Às vezes eu tenho uns relampejos assim, porque eu já joguei o jogo, claro. A outra vez lá eu não cheguei a detonar ele. Porém eu joguei bastante. Aqui é o outro lado daquele. Do relógio, eu acho. Uhum. Passa pela fresta aí, bundão. Lembrando a galera aí, já vão. Ixi, ixi. Ixi. Tô gostando desse barulho aí. Sei lá, eu corri. A música ficou tensa ali dentro, mas eu corri. Não me importa quem tava ali. Não quero nem saber. Aí. Mais adiante aí. Parar que estão uma quantidade de aí que eu falo. Portinha quase na frente. Não? Não é esta? Mesmo. Tem o lixo. Agora eu vou entrar no nosso menu. Vou usar isso aqui ali. Joga E! Beleza. Caiu lá embaixo. A sujeirinha. Só deixa eu lembrar onde é que vai cair isso daqui. Não lembro se é no jardim agora. Deixa eu dar uma olhada no mapa.
Se é no jardim, se... não, é lá na rua. Então eu tenho que voltar e descer as escadas ou ir até o final. As escadas estão aqui atrás de mim. Na minha nuca. Aqui lá na rua, pegar o lixo derrubou aí pelo local. Descer aqui degrauzinho, desce degrauzinho. Belezinha. Chegamos aqui. Vamos sair pela porta aí. Pegar essa rua, acho que é aqui que caiu a lixeira. Aham. Uhum. Um item precioso aqui, ó. Mais um coin. Old man. Polícia anunciou hoje que o Walter Sullivan, quem foi preso no 18º dia do mês por assassinato brutal de Billy Locane e sua irmã, Miriam, cometeu suicídio na cadeia recentemente na manhã de dia 22. De acordo com a polícia, Sullivan usou uma colher de sopa para se matar no pescoço, na artéria carótida. Por enquanto, a guarda descobriu ele. Então, a guarda descobriu ele. Sullivan foi morto. Morreu por perda de sangue. Nossa, a colher foi enterrada dois dedos no seu pescoço. Um velho colega de escola de Walter Sullivan, na sua cidade natal, Pleasant River, falou: ele não parecia o tipo de garoto que iria matar crianças. Mas eu me lembro uma vez que... nós fomos presos. Ele tinha todo tipo de coisas estranhas. Ele está tentando me matar, ele está tentando me punir. O monstro. Monstro vermelho. Esqueça-me, eu não fiz isso. Não foi eu. A verdade não se dizia, mas eu me lembro que antes de ele ser preso, ele estava gritando algumas coisas. Que eram essas frases que eu falei. O colega de escola então adicionou: eu acho que ele estava enlouquecendo. Tipo, enlouquecendo. Ixi, então tá, né? Beleza, eu tenho duas moedinhas que eu tenho que colocar em algum local. E aonde vai ser? Eu tenho que ir lá pra trás, ó. Exhausterator Park. Tudo isso só pra mim ir lá ver se eu encontro a minha mulher. Vamos entrar de volta, então. Sai daí. Sai daí. Vamos ir pra lá. A galera pediu fazer dois episódios, mas dois episódios eu acho que ficam um pouco pesado por semana, galera. O que eu posso fazer de repente é diminuir o tamanho deles e fazer em dois. O que vocês achar melhor. Lembrando aí que vocês têm voz aí no canal, sempre. O canal aí é o modo de entretenimento aí pra todo mundo aí que assiste. Não é? Local somente pra eu ficar mostrando aí as minhas habilidades, que já não são muitas, né? Tô trancado. Então vamos subir a escada. Acho que é o que dá pra fazer agora. E procurar onde tem que colocar esses coins. Não tenho mais certeza onde eu faço isso. Aqui. Fechadinho. Então tá. Eu não sei se não é lá no terraço que tinha alguma coisa pra fazer. Bom, vamos subir aqui. Vamos ver pra onde a gente vai agora. Caminhando sem documento, eu vou. Abrindo o mapa lá, trancado, escadinha lá, ó. Lá no final. Eu vou naquela escada lá.
tô no terceiro andar aqui. Vamos ver. Acho que agora eu achei uma porta que eu não tinha aberto. Dei uma acelerada aí. Justamente porque vou ficar também muito enjoativo aí o vídeo. Tem um monstro aqui. Maldito. Ó. Um drink. Vixe. Não tô vendo onde é que tá o monstro. Olha lá ele. Você. Toma. Eita. Já morreu. Olha aí, um quarto que eu não tinha vindo ainda. Tudo aqui abaixo. Janelinha. Aqui, cuidado, alguma coisa eu não posso deixar pra trás. Não dá pra entrar ali. Kit médico. Balas. Belezinha. Tô com muitas balas já. Bastante balas aí pra detonar com os inimigos. E aqui o banheirinho, aquele clássico. Não dá pra ir pra lá, ele tranca. Ele é... O personagem é mais largo que o. É o gráfico, então. É, aqui isso também só tem coisa tirada. É, não era. Bom, galera, posso aguardar um pouco aí por um vacilo meu. Eu esqueci essa chave aqui, ó. Então dei algumas voltas aí, fiquei andando mais ou menos uns 15 minutos. Que é a chave que tá faltando pra gente abrir aquela porta que eu mostrei um pouco antes. No vídeo ali que eu não tava conseguindo abrir, que era lá no início. Vamos voltar então. Vamos ver se eu lembro onde volta. Me passou despercebida a chavinha ali, eu fiquei um tempão ainda dando voltas até achar ela ali. Vou, por isso eu dei um rapidão no vídeo aí pra vocês também não ficarem vendo eu correndo esses corredores sem sentido algum. Beleza, aqui é lá no início, eu acho. Deixa eu lembrar. Aí nós já estamos quase finalizando o vídeo de hoje. Vou finalizar ele mais ou menos na parte do... Que nós vamos trocar de prédio, se eu não me engano. Vamos dar uma olhadinha, ver se é isso mesmo. Eu não lembro, já faz bastante tempo que eu joguei. Se você tá gostando aí, compartilha, dá seu like, se inscreve no canal. Deixa seu comentário, que eu leio o comentário de todo mundo e respondo aí. Não tem erro com o Abelão. Segundo andar. Beleza. Deixa eu ver aqui no mapa. Tô no lugar certo. Aí, ó. A única porta que tem aberto que é essa aqui do cantinho, ó. Vocês estão vendo aqui essa aqui, ó. Vamos lá, então. Vamos abrir ela. E vamos ir adiante. Beleza, Abelão. Cabeça de guidão. Ixi! Dá uma. Ah, ele falou que ele pode atravessar o prédio. Ixi! Beleza. Uma outra sala. Ixi, barulhos de monstros. Ex, fui. Tá aí. Uma carteira com números. 9, 10, 15, 16. São números provavelmente para um puzzle. Ixi. Ixi. Não. Mais um.
itenzinhos aí, um drink. Ali tem um cofrezinho, acho que eu já tô ligando as coisas. Vamos ver os números de novo ali que eu não lembro. 9 para direita. Não, começa no 9. Aí vai 10 para direita, 15 para esquerda e 16 para direita. Vamos ver se é isso aí então. Legal que aparece até o baú no fundo, o baú, o cofre lá no fundo. Barulhinho, distorcedor aí, ó. Beleza, começamos no 9. Aí, agora 10 para direita, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, agora 15 para esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Abre! Aqui não é isso? Parece isso. Parece isso. Vamos botar aqui, ó. Vamos começar aí no 9. Ah, tá. Tô usando os botões errados, eu acho. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Abre! Abre! Não abriu? Algo? Vamos olhar de novo, vamos olhar de novo. A imagem começa no 20. É, mas não tem. 9. 9 pra direita, 10. Ah, tá. Acho que eu entendi. Acho que tem que girar até chegar lá. Não precisa fazer. Não é um número sim, é um número não a quantidade de vezes. Olha aí. A gente começa no 9. Cadê o 9? Aqui. A gente começa aqui no... No 9 e vai até no 15, então. Pera aí. Até no... Tira até no 15. Isso aí. Agora... Girou. Gira, não, gira até no 10. E agora a gente gira até no 15. E agora até no 16. Isso aí. Abre, abre! Nove. Beleza. Vamos lá. Vamos até no 10. Beleza, agora vamos até no 15. Beleza, agora vamos até no 16. Aí, abriu. Várias balas. O melhor item do jogo, mas tá de boa. Abri mais uma portinha. Ixi, lá vem mais monstro. Trancado. Existe. Trancado. Não existe mais porta. Opa.
querido Tim. Opa! Eita, olha lá. Ah, eu deixei a chave com o tio Davi. Você sabe onde ele vive, não? A chave está na sala próxima ao primeiro andar da escadaria. Ah, beleza. Pera aí! Pera aí! Sai daí! Ai, ai, ai! Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí! Na orelha não! Corre, abelão! Olá! Abelão na redenção! Vamos ver como é que tá esse mapa. Primeiro eu vou usar o item de energia. Belezinha. Agora vamos que vamos. Tem que achar um save aí. Ixi, não tem nada. Tem mapa desse aí, acho que é outro apartamento, né? Não tá, beleza. Não tem o mapa. Complicando a minha vida aí. Aqui foi, acho que é do apartamento que eu vim, né? Sala que eu vi. Ainda não tá fácil, hein? Vou ter que abrir uma daquelas portas lá. Agora qual dela? Sai daí. Existe aqui, ó. Beleza! Mais um andar. Vamos ver se as chaves não estão aqui. Não. Aqui. Deve ser aqui onde é que mora o Tim. Ixi. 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 Mais vários apartamentos. Opa, aqui. Nada útil aqui. Ah, um pianinho. Ah, ó, 3 coins no buraco. Tá, daí tem todo. Como eu não tenho ainda os 5 coins, na verdade, pra colocar. Eu não vou nem mexer aqui nesse puzzle. Quero ver se eu acho um save, mas. Aí. Beleza, galera, achei um save. Então é isso aí. Fiquemos aí com mais esse vídeo de Silent Hill 2. Espero que vocês estejam curtindo. Tô vindo aí semana que vem com o próximo vídeo. E agora a gente já tá no novo apartamento aí, pegando mais itens aí. Vamos detonar esse jogo em breve aí. Vamos indo fase por fase. Valeu pelo apoio, quem tá curtindo aí, quem tá olhando os vídeos aí, participando. E espero aí sempre tá fazendo uns vídeos bacanas pra vocês. Esquece lá de curtir também a página da Acredito Gamer, a minha parceria. E vamos lá tocar mais vídeo. Valeu, galera. Um abraço. Falou. Que isso, galera. Esse é o hospital psiquiátrico. Agora eu lembrei disso aí. Ó, XP. Subi de nível.